Fala galera, beleza? Você está no Gamer Pro e estamos aqui do Last Day, galera. Hoje com um vídeo diferente, não vamos fazer invasões, mas vamos fazer algo muito melhor, galera, que é matar a bruxa, rapaziada. E não esqueça de se inscrever no canal, você que não é inscrito, ativar as notificações para ser avisado de quando vai começar nossas lives e chegar novos vídeos aqui no nosso canal também, galera. Então, como eu estava dizendo, nós vamos matar a bruxa, galera. Porém, será da maneira diferente, rapaziada. Nós vamos usar isto aqui que está na nossa mão. A Flare Gun, galera. Vamos levar aqui, ó, as flares. Estamos aqui com comida, bebida, é claro, kit médico. E estamos esquecendo algo. Mais um C4, rapaziada. Rapaziada, vamos matar a bruxa somente usando isto. Então, vamos que vamos. Será que vamos conseguir concluir esta missão? Espero que sim, né, rapaziada? Eu dei um pequeno adianto, porque eu pensei que limpando os dados ia voltar do zero, mas ficou com o C4 estourado lá, rapaziada. Aqui temos a nossa textura da caveira, cabeça do zumbi cego, textura de Natal. Em breve pintaremos a nossa moto com a textura da caveira aí, como muitos pedem. Então é o seguinte, vamos vir aqui pegar a gasolina, né? Ainda bem que acabou a greve também no Last Day, a gasolina chegou. E vamos que vamos, talvez a gente use a habilidade correr lá. Ah não, estou com a habilidade de rolar. Estou com a habilidade de rolar, não tinha notado. Bom, talvez a gente use a habilidade de rolar lá, né? Mas vamos que vamos. Lá talvez seja interessante de correr, mas vamos fazer isso aqui. Vamos encher o tanque e partir para a floresta ao encontro da bruxa do 71. Meu Deus, uma caixa. Não quero a caixa. Seremos atacados também por invasores, rapaziada. Talvez saia em outro vídeo ou em live. Nós vamos fazer uma defesa contra os Raiders. Mas antes, queremos a bruxa novamente. O nosso totem estourou, galera. Eu não sei se tinha que ter dado mais atenção para ele. Eu fiquei alguns dias sem entrar no game. Quando entrei, só estavam lá as cinzas estouradas do restante dos totem. Daí eu peguei os itens lá. Acho que foi sucata e madeira, não lembro. Acho que foi isso. E agora vamos lá, né, rapaziada? Estamos aqui na florestinha. Opa, e a gordinha? Acho que para matar o gordinho são 3 tiros. Cachorro ajudasse mais, a gente mataria ele com mais facilidade. Então vamos fazer a limpa, galera. Vamos lá, tomar cuidado para não ativar a bruxa, porque eu tenho que estourar 2 casulos. Se eu não me engano, tem mais 2 casulos. Vamos ver se o cachorro vai matar. Falta 10 aí, cachorro. O cachorro tá meio devagar, né? Vai, cachorro, matou. Mata o cara, velho. Matou. Aqui tem um casulo, né? Vamos explodir ele. Bom, temos mais um gordinho aqui, né, cara? Beleza, já deixei morrer logo, né, rapaziada? Não enrolar, não. Se eu chegar... Ixi, tomar cuidado com os espinhos, cara. Prozão sempre se empolga, mano. Isso arregaçando tudo, nem olha, né? Vamos lá, um tirinho mato palmeirense aqui. Faleceu. Tem mais um aqui. Tem mais outro ali tomando conta do casulo. E aqui está mais um. Acho que é casulo, velho. Não sei se são 2, são 3. Não lembro mais, mano. Pra vocês verem como é minha memória, hein. Aqui temos mais um gordinho. Melhor matar logo, né. Não é bom deixar pra na hora que o bicho estiver pegando, né, galera. Na hora que o bicho estiver pegando é tenso. Aqui está a bruxa. Ai, ui, ai. Pisei no espinho. Será que tem mais um casulo, velho? Eu não lembro se eram só 2. Oh, meu Deus, os espinhos, prozinho, prozinho. Eu não presto muita atenção, eu vou louco mesmo. Vai, morre. Cara chato, velho. Eu acho que esse aqui é o último, hein? Eu acho que aquele amiguinho ali era o último. Vamos comer. Beber, talvez? Não sei se seja uma boa ideia, não. Ainda bem que ela vai mijar logo. Ele vai mijar, né? Ai, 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 que medo, velho. Mija aí, meu querido. Você vai ter a missão de matar a bruxa agora com o Flare.
A gente pode também, galera, trocar aqui habilidade, colocar correr, né? Habilidade de correr, mano, pra gente correr, porque o bagulho é doido. Eu acho que é somente ela que tem, não tem mais nenhum, não. É isso mesmo, galera. Então vamos que vamos tentar aqui, porque ela vai chamar os bichinhos, né? Tá pegando fogo, né, minha querida? Lá vem um bicho, galera. Eu não vou correr perto dos espinhos, não. Ai, tirou 10. Toma mais um. 1.600. De onde apareceu esse gordão, velho? Nossa, tive que usar aqui, rapaziada. Corre. Isso aqui não está correndo mais rápido. Está enchendo ainda minha habilidade, né? Eita merda! Isso vai dar trabalho, hein? Acho que eu não devia ter inventado essa história, não. Nossa, ela chamou uma galerinha aí. Ainda bem que foi gordinho aqui. Aqueles dois lá já foram. Eita, esse lobo, velho. Olha esse lobo, velho. Mata ele aí, zumbi. Ô, cachorro. Aqui tá fácil. Aqui tá fácil também. Lá vem ela. Vem a bruxa de novo. Bora. Melhor não arriscar, né, rapaziada? Não sei quanto que ela vai tirar agora. Nossa senhora, por que eu fui inventar isso, cara? Corre, pro! Corri, ó, galera. Habilidade de correr, ó. Tirei, corri. Agora para encher novamente demora, hein? Vocês sabem que demora muito. Ó, cachorro tirou 10. Nossa, ela tirou 68 agora, velho. É, galera, 14 kits só. Ah, mas ela tá morrendo também. Beleza. Tá aumentando ali nossa habilidade de correr. Vou dar mais uma volta, molecada. Vamos fazer a maratona da bruxa, velho. Meu Deus. 700. Errei o tiro? Como assim, querida? Tá pegando fogo aí, né? Tirou 110 dela um tiro. Que top, mano. Top demais. Tá quase cheio aqui, querida. Toma, tirou só 10. Boa. Oh, tirou no nada, né? Ih, chamou geral, mano. Isso não é bom. Beleza. Que é isso, velho? Que bugs são esse? Que bugs são esse, Kefir? Beleza, vou completar minha vida, porque eu não vou arriscar essa bruxa bater em mim agora no fim da reta, né, galera? 100 e 500, né? 500, beleza. Só vem, minha querida. Matar os amiguinhos que, mesmo os lentos, atrapalham. 500 de vida. Toma mais uma. Toma mais outra. Nossa, tá tirando muito. Se ela me pegar agora, ela me mata. Tirou 27, velho, nessa patada dela aí, galera. Acho que mais dois tiros ela falece, galera. Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus! Beleza, mais um tiro. Vamos matar a bruxa somente no Flare Gun. Melhor completar a vida aí. Toma, minha querida. Falece, falece. Mata, cachorro. Matamos a bruxa novamente. E dessa vez foi no Flare Gun, galera. Não veio cabeça. Eu pensei que viria cabeça. Mas tá vindo é bicho aí, ó. Tá vindo a horda, galera. Tá vindo a horda, mano. Vai, cachorro. Tá vindo a horda de bicho. E não é pouco, hein? Vamos lá. O cachorro não tá legal. Volta, cachorro. É só zumbi lento, cachorrinho. Zumbi de horda é lento. A gente já vai embora, meu querido. Beleza, rapaziada. Limpamos aqui então, né? É, aqui estão tá os corpos dos zumbis. Não veio a cabeça da nossa querida bruxa, que tem os espinhos. Quase me matei no espinho. Fiquei com 30 de vida ali. Então é isso aí, galera. Matamos a bruxa, mas não veio a cabeça da infeliz. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de ativar as notificações, galera, para receber mais vídeos como este de Last Day e mais lives aqui no nosso canal. Fiquem com Deus e até a próxima, meus queridos. Valeu, falou. I'm glad you came.
magic.